Oi, gente, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é a Vicky. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, galera. No vídeo de hoje vai ser rap especial KNB, Kuroko no Basket, Geração dos Milagres, ok? Remake Flash Beats. Eu ia falar Feat Flash Beats. Flash Beats. Então deixa o like, se inscreve, cara. Meu favorito, já falo logo que é o Omni. O segundo é o Kiseryuta. Mano, eu amo. Ai, meu Deus, eu tô até com saudades. Já assisti duas vezes esse anime, né? Vou assistir uma terceira porque eu já os embates que ocorrem, eu já nem lembro direito. Então deixa o like, se inscreve, lembrando, os links importantes tá tudo aqui na descrição. Então, sem mais enrola, vamos. Tipo. Cada integrante possui um grande talento. Um forte time formado direto da escola tem. Liderados por Akashi, a equipe mais poderosa. Bravo. E juntos eles formaram a geração milagrosa. Vai. Um jogador fantasma. Diferente. Vai. Passa a bola que eu lanço de novo. Mudança de ritmo, não podem ver. O oponente não entende nada. Impossível para o que não pode prever. Vou vencer o jogo jogando com tudo. Frente ao adversário, não se tirei nada. Kuroko Tetsu, Yorai Mureya Tetsu. A copa é perfeita, jogada feita. Dentro da quadra, sei que sou herão. Porque o talento dos cinco prendidos reside apenas um jogador só. Vou mostrar que eu sou diferente. Mas sua habilidade a mim nem se compara. Quando a zona tiver, o mais forte enquanto. Então jogue contra mim. Me mostre sua jogada. Mas já fiz o que não fiz. Seriota, a cópia perfeita que te dá um amasso. Pegue a bola e lance ela pra mim. Foda. Deixa que eu faço um eco simples assim. Então faça uma calma, senta comigo, cê não tem vez. Se esforce só na de dois, que eu brinco só na de três. Vai. Se olhar quando arremessar, só irá perder tempo se for por rebote. Com esse talento e meu treinamento, eu aprendo a usar 100% da sorte. Sinta minha alma. Real, verdade. Já desistiu tão cedo. Frente a Midorima. Pitch a comeback, pensa. Eu faço o que for pra vencer a partida usando a força da motivação. Não existe limite, então não existe fazenda, jogada em grande perfeição. Não apenas sorte, também treinamento com meus arremessos de tamanha precisão. Midori é brabo. Da geração. Jogando fantasma, entrou nessa quadra pra ser efetuada e você nem pode ver. A cova é perfeita, observação feita, faço sua jogada melhor que você. Lançador perfeito, ele não de elite, sei que nunca vou errar. Precisa impenetrável, de mim ninguém vai passar. Poder imbatível e eleva do nível, ninguém me derrota se eu não perceber. Abaixa a cabeça, não saberá tudo. A geração dos milagres. Eu tô lembrando de algumas coisas assim. Se bem que tava remake ali, né? Faremos uma promessa. Mas tem uns versos que eu tô lembrando. Pra saber quem é o melhor entre nós. Muraça que para a muralha que te esmaga. Sou o pior dos piores que você quer enfrentar. Eu sou grande, ser pequeno, não passa de um fracassado. Com apenas uma mão, você será esmagado. Sem piedade, sou oponente e sou mentira do zero. Humilhar sua fraqueza é melhor que jogar sério. A defesa impenetrável chega até ser covardia. Mas quando eu vou pro ataque, seu time já perde a vida. Bravo. Vai vencer. A partida já está na metade, mas posso vencer mesmo sendo atrasado. De olho fechado, impõe a dificuldade. Você nunca vai ter que pra mim chegar a ser estranho. Se a Pantera Negra pisar nessa quadra, sabe que o jogo já está ganho. O melhor aqui pode vir, você desiste contra mim. Seu time já tá morrendo, enfim. Nessa zona sempre proporciona o jogo de verdade. A vitória desse jogo sempre vou garantir. Basquete de rua, não há oponente pra me derrotar. Orini Katero no ar. Orini aqui dá. Nunca sacai, só abaixe sua cabeça. Sua taxa, o acetai tá absoluto sua peça. Eu sou imperador. Chamando cê obedece. É vida, é viva, cê. Coloco meu time na zona e ativo o império. Não permito que ele ali acima cê é fracassado demais. Sempre inferior, rima pesado vai sentir. Subedene, Katsuboku, a subedene tá na X. Com grande facilidade seu time vou esmagar. Nem que o inferno congele, time nunca vão ganhar. Perdedor não tem valor e essa é minha conclusão. Sou o trunfo da geração. Jogado fantasma, entrou nessa quadra pra ser efetuado. É perfeita, observação feita, faço sua jogada melhor que você. Lançador perfeito, snapper de elite, sei que nunca vou errar. Defesa impenetrável, de mim ninguém vai passar. Poder imbatível e eleva do nível, ninguém me derrota se não perceber. Abaixa a cabeça que eu sou imperador, que nessa quadra queimada sou eu. Eu sou capitão, nessa geração. Mas tem que me levantar sem dificuldade, pois somos a geração. A geração dos milagres. Caramba, eu tô lembrando, viu? Você tava falando remake ali, né? Mas, cara, que som incrível. Mano, eu amo. É meu esporte favorito.
é o meu anime de esporte favorito. Se bem que eu comecei a ver Haikyuu e eu tô gostando bastante, né? É que eu dei uma pausinha pra ver, mas eu tava assistindo. Acho que eu cheguei na segunda temporada, se eu não me engano. E eu achei incrível também, mas é que eu tenho um carinho especial pro Flash Beats, porque... pelo Kuroko no Basket, porque foi um anime que eu descobri assim aleatoriamente, mano. Eu estudava ainda, né? Eu tava no segundo ano, eu acho que... Olha que eu terminei a escola já tem 4 ou 5 anos, nem lembro mais. Acho que é 4 anos, sei lá. Tava no segundo ano. Eu achei, comecei a assistir assim, tipo... Mano, eu simplesmente comecei... Eu acho que era uma aula que eu tinha aula vaga. E aí eu queria ficar dentro da sala. E eu tava caçando, né? E algum anime. Eu tava viciada em animes, né? E aí eu acabei achando esse daqui. Eu falei, ah, mano, vou dar uma chance. Quando eu comecei a assistir, cara, eu fiquei tão viciada, eu amei. Aí depois de muitos anos eu fui reassistir. Lá no início da pandemia eu reassisti de novo, mas tipo, já tem muita coisa que eu não lembro que eu vou reassistir de novo, porque esse anime eu acho que é incrível, mano, eu acho ele incrível, mano, eu acho ele incrível. E o meu favorito, meus dois favoritos é o Aomni Daiki e o Kizeriota. Mas é que, cara, ele, nossa, eu nem lembrava tanto assim do Akashi, Akashi Senjuro. Mano, eu fiquei olhando assim e falei, caralho, o cara é muito foda, velho. Tem muita... Mano, o Murasakibara é muito brabo. O Midorima lá... Midorima, né? Se eu não me engano, é o do... Que é o certeiro que joga. Ele é o certeirãozão, assim. Tipo, ele acerta a cesta de três, assim. Ele é muito bom. E, mano, sensacional, cara. Me bateu muitas saudades ali. É, falando em remake, tem muito versos que eu lembrava. É o que, tipo, sei lá, trouxe meio que uma nostalgia pra minha mente, mano. Então achei muito foda. A edição tá sensacional. Todo mundo aqui mandou muito bem. Se teve uma parte favorita, não teve. Eu acho que pra mim todas aqui foram boas. Todas aqui eu gostei de todas as partes. Eu amei. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Tamo junto. Até a próxima. Mais sugestões, deixa aqui nos comentários, hein? Tchau.